Jesus Cristo!
problema, eu tenho uma ideia. A Face guarda o exemplar dela das divagações do Joseph dentro daquela coisa. Entre naquela estátua e queime aqueles papéis. Mostre pra ela o que acontece quando se mexe com as pessoas erradas. Vai ver que eles têm um monte de escadas até o topo. Encontre as alavancas e dê uma girada com força. Vai fazê-las baixarem. Atenção pro alto. Helicópteros estão indo na sua direção.
fruta, é a Tracy. Vi que encontrou aqueles santuários que a Faith construiu. Fazem parte da peregrinação que tá acontecendo. E sempre tem uns Edenetes reunidos por perto batendo uma pro Joseph. Quer dar uma apertada neles? Explode o resto dos santuários.